novo o Matson na bola. Houve um toque de cabeça dentro da área, o André! Escanteio cobrado, dá uma primeira impressão que ela vem muito baixa. O Rodrigo solto consegue desviar e o André toca firme pro fundo do gol. Ele subiu o garoto dentro da pequena área para abrir o placar na Vila. Madison bate, ó. Ela vai baixa. E é o Rodrigo mesmo que desvia. Essa curva que ela faz parece tira a velocidade. E o André foi mais esperto que o Renato, ó. Ele nem veio na velocidade, ele estava parado, subiu e fez o gol. E o São Paulo toca a bola, do Jean pro Hernanes. Jorge Wagner, o Júnior César é a opção, o Hernanes se mexe bem, recebeu. Grande drible, falta nele. Foi derrubado pelo Astorga. Jorge Wagner, como você vê, fica bem perto da bola. O Hernanes com pinta de que vai tentar o chute direto. É o que ele faz! Gol! Hernanes! Do São Paulo! Faz um belo gol na Vila. Ela entrou na gaveta! Participou da jogada, se mexeu, recebeu do Jorge Wagner, foi derrubado, bateu com precisão pro fundo do gol. Hernanes, camisa 10. São 6 gols agora no campeonato e que cobrança do Hernanes. É o segundo artilheiro do Santos no campeonato, tem 7 gols, o Kleber que tá fora tem 10. O quarto escanteio que o Santos bate! Gol! Rodrigo solto! Do Santos! Em mais um escanteio batido pelo Madson. De novo a presença do Rodrigo Souto, agora não para desviar para dentro da pequena área, mas para tocar de cabeça pro fundo do gol. Chegou antes do André. Desviou pro canto direito. Rogério ficou no meio. A bola passa. E este já é o 8º escanteio do jogo. Em 2 do Santos, saíram gols. Nesse do São Paulo, também sai. Gol de Washington, do São Paulo. Em boa, razoável ou má fase, o centroavante ali dentro da pequena área não vacila. Bateu o escanteio, Hernanes, desviou de cabeça o Miranda e o Washington pega de pé esquerdo, quase deu para o Felipe, mas ela vai para o fundo do gol. Continua o São Paulo no campo de ataque. Jorge Wagner recebeu, cruzou, bola perigosa. Triguinho atrapalhou a ação do Washington, o cruzamento também foi forte. Dagoberto reaproveita, Gonçalves chega no fundo, toca de primeira Jorge Wagner. Gol! Jorge Wagner, do São Paulo! A bola passou uma vez, passou duas, na terceira. Jorge Wagner fechou, chegou antes do Astorga. Pegou de primeira, de pé direito, no bom cruzamento de Gonçalves. Jorge Wagner pro fundo do gol. Jorge Wagner, camisa 7. Ele chega ao quarto gol dele no Campeonato Brasileiro. Protegeu bem o André, toca no Robson. Tentativa com o Jean no meio da área, a bola voltou, Germano recebeu do Rodrigo Souto, toca na esquerda, Triguinho, boa jogada do Triguinho, iludiu o Adrien, olha a chance do gol! Gol! Robson do Santos! Tá tudo igual de novo na Vila! Belíssimo!
belíssima jogada do Triguinho. Tentou adivinhar o Adrian Gonzalez que o Triguinho ia cruzar. Ele percebeu, levou para o fundo. E aí, veja, foi preciso, num passe para o Robson chegar, tocar de cabeça, indefensável, para o fundo do gol. Quarto gol do Robson no campeonato brasileiro. Saiu do banco Robson, camisa 16. Outra jogada, aliás, os gols do clássico parecidos, né? Vem embora o time do São Paulo com Dagoberto. Aí foi uma trombada que o juiz entendeu com falta do Astorga. O Felipe não gosta de alguma coisa na barreira ali do Santos. Partiu o Rogério, passou pela barreira. Gol! Rogério do São Paulo! Era um tumulto só na barreira. O Felipe gritava, esbravejava, esperneava, não queria a barreira do jeito que ela estava. O Rogério viu, tocou no canto do goleiro, que de bola não viu nem a sombra.